pessoal, tudo bem? Eu sou a Bruna Pires, coordenadora de marcas para inseticidas, herbicidas e algodão da Bayer. E hoje eu estou aqui na Tecno Show comigo em Rio Verde para falar um pouco sobre as inovações que a Bayer traz aqui no Espaço Bayer. Começando pela cultura do milho, você não pode deixar de conferir o nosso lançamento, o pré-emergente Adengo. Ele é uma inovação para quem precisa manejar folhas largas ou estreitas e protege o potencial produtivo do seu milho. Seguindo para a cultura do milho, mas falando também de soja, nós temos Curbix, a nossa solução contra percevejos. E falando em soja, você tem problemas com nematoides? Se você tem um problema, a Bayer tem a solução, Verango Prime. É um nematicida verdadeiro, que traz o resultado que você quer ver. E falando em variedades de algodão, a Bayer traz aqui para a Tecno Show em Rio Verde a Delta Pine, a nossa marca de germoplasma de algodão. Você pode conferir os lançamentos da Delta Pine com Bolger 3 RR Flex aqui no stand no Espaço Bayer. Olá pessoal, eu sou o Andrei Coutinho, responsável pela comunicação de sementes de milho aqui da Bayer. E vou contar um pouquinho para vocês hoje melhor sobre o VT Pro 4, que é a mais nova biotecnologia voltada para a semente de milho, que protege tanto da raiz à parte aérea. Então hoje, o VT Pro 4 é a solução mais ampla para o mercado de milho, que conta com 2 proteínas para a parte de solo e 3 proteínas de parte aérea, que protege contra o ataque das lagartas. E na parte do solo, é a única biotecnologia do mercado que possui proteção contra a larva alfinete. E aqui no nosso stand da Tecno Show Comigo 2022, VT Pro 4 conta com uma ativação exclusiva de uma mesa interativa para explicar um pouco mais sobre os benefícios que ele entrega para a planta de milho. E além disso, ele está presente hoje nas nossas 3 marcas de milho, Agroeste, Sementes Agroceres e Decalb, um melhor potencial produtivo para sua lavoura de milho, somado com a genética das nossas marcas, mais a biotecnologia do VT Pro 4. Meu nome é Gabriela Grossi e eu sou responsável pela comunicação do nosso portfólio de fungicidas. E aqui no Espaço Bayer, você encontra um conteúdo exclusivo de Fox X-Pro, um produto que possui registro para 7 culturas, com controle para 21 alvos. E a gente conta também um pouquinho sobre a tecnologia LipShield. É uma tecnologia aplicada à formulação que permite ao produtor, à produtora, que tenha uma maior flexibilidade no momento de aplicação. Venha conhecer o nosso stand, as nossas inovações, as nossas tecnologias que vão do plantio à colheita. Olá pessoal, tudo bem? Meu nome é Vitor Maeda, sou representante da Client aqui na região de Rio Verde e nós do Field View estamos aqui no Espaço Bayer, na Tecno Show, trazendo todas as ofertas e soluções digitais disponíveis que a nossa plataforma de agricultura digital pode promover para você e sua lavoura. Queremos trazer quais são esses benefícios e quais são as vantagens que você pode ter ao utilizar mais dados para trazer mais rentabilidade para sua lavoura. Meu nome é Cíntia Bragato e eu estou no Espaço Bayer, na Tecno Show, em Rio Verde, no estado de Goiás. Quer conhecer mais sobre os nossos produtos? Vem pra cá. Você tem até 8 de abril para nos visitar. Aqui você pode conhecer também sobre o nosso programa de relacionamento, o Impulso Bayer. Comprando produtos Bayer, se cadastrando no programa, cadastrando suas notas fiscais, você acumula pontos, impulsos e tem acesso a experiências exclusivas. Até 8 de abril, aproveite e conheça mais sobre a Bayer.